Bueno, buenas tardes a todos. Bienvenidos a esta modalidad virtual de jornadas y conferencias. Es la primera que hacemos desde el proyecto de interés institucional que coordino, acreditado por la Secretaría de Investigación de nuestra facultad. Así que, en primer lugar, es el agradecimiento a la facultad, a la Secretaría de Investigación y, por supuesto, al Instituto Gioja por permitirnos desarrollar esta actividad en el marco de la plataforma virtual de Zoom. Así que les damos la bienvenida a todos los que se están sumando a través de Zoom y a través del Facebook, la página oficial de Facebook del Instituto Gioja. Esta es la segunda actividad que hacemos en el marco de este proyecto de interés institucional. Que se despliega en la anualidad en curso, ¿no? Nuestro proyecto está orientado al estudio y al relevamiento de la atención virtual de la salud real, así lo hemos denominado, sobre telemedicina y digitalización de los datos sanitarios. La primera jornada fue en el mes de febrero, cuando todavía transitábamos la antigua normalidad. Allí pudimos escuchar al profesor Markus Fink con la telemedicina en Alemania. Y en esta oportunidad tenemos prevista una seguidilla de eventos que son consecuencia de este equipo de investigación, al que luego podemos presentar si a medida que los vaya viendo que están. Y en esta oportunidad nos acompaña y nos va a ilustrar sobre esta realidad, concretamente la teleconsulta en Brasil. Y tenemos a un querido profesor, a un experto en la temática dedicado al derecho de la salud. Está lejos, pero está cerca. Está cerca gracias a la tecnología y gracias a la amistad que nos profesamos. Estoy hablando del doctor Vinicius Calado. Él está en este momento en Pernambuco, en Recife. Él es profesor de la Universidad Católica. Y nos va a ilustrar hoy sobre la teleconsulta en Brasil. Sobre todo, y no lo quiero comprometer, pero sí lo quiero comprometer y por eso lo voy a decir, seguramente la teleconsulta en tiempos de pandemia, profesor Vinicius, en tiempos de COVID, sin duda va a ser una arista y una temática sumamente, sumamente interesante, sobre todo con un país de dimensión continental. De Brasil estamos cerca y al mismo tiempo es un país que tiene una dimensión que es realmente la de un continente y desde el punto de vista poblacional es 5 veces más que la Argentina. Yo no quiero hacer más uso de la palabra, simplemente era presentar esta actividad, como les digo, enmarcada en el proyecto de interés institucional, darle la palabra a la moderadora de esta actividad y al mismo tiempo integrante de nuestro equipo, la doctora Valeria Trevisol. Y comenzamos entonces, ojalá que disfruten de esta actividad y por supuesto sigan a través de las redes y que participen activamente con preguntas al finalizar la exposición, que seguramente será brillante, damos por descontado eso, del querido profesor Vinicius. Valeria. Bueno, muchas gracias por la introducción, profesor. Me llamo Valeria, trabajo en investigación con el doctor Peño y en este caso voy a presentarles al doctor Vinicius Calado, que es abogado, máster y doctor en Derecho por la Universidad Católica de Pernambuco, UNICAP, donde además se desempeña como profesor. Es coordinador en Derecho. Perdón, se me pegó la pantalla. Es coordinador en Derecho Médico y de la Salud de la Católica Business School. Y profesor, le agradecemos su presencia. Gracias, Valeria. Buenas tardes a todas las personas presentes. Agradezco al profesor Elian Preño, a la Universidad de Buenos Aires, a la su Facultad de Derecho, al Instituto Rioja. Para mí es un honor
hablar con ustedes. Le pido permiso para hablar en portugués y utilizar una presentación. Voy a presentar mi pantalla. Bien. Vou falar devagar para que vocês possam me bem compreender. E o objetivo dessa conversa dessa noite, como já adiantou o professor Elian Prenho, é trazer para vocês uma vista que eu chamei aqui de panorâmica da situação atual da teleconsulta no Brasil. Eu resumi aqui o sumário da minha apresentação em 4 tópicos. E aí a ideia é que tenhamos mais ou menos 12 minutos, 10 a 12 minutos para cada uma dessas fases. A primeira, sobre a regulação inicial da telemedicina do Brasil, ou seja, aquilo que aconteceu antes da pandemia. Num segundo momento, a análise da lei atualmente vigente sobre a telemedicina e nela incluída a questão da teleconsulta e o seu tratamento, que é excepcional. E abordar uma questão de extrema importância, que é a questão do consentimento informado e os riscos que envolvem esse consentimento na tecnologia ou o consentimento informado digital. E, por fim, apontar algumas perspectivas para o futuro, inserido isso, obviamente, dentro da realidade brasileira, mas sem olvidar, sem esquecer de tudo aquilo que acontece no mundo. Então, situando a nossa teleconsulta, né, situando a teleconsulta no Brasil, não é correto afirmar que a teleconsulta brasileira ela começa devido à pandemia. Na verdade, não havia, até então, uma lei em sentido estrito, mas o Conselho Federal de Medicina já havia baixado uma resolução tratando da matéria desde o ano de 2002. E também existe no Brasil uma rede universitária de telemedicina já há 14 anos, desde 2006. Então, a telemedicina existe no Brasil, ela é efetiva há muitos anos, contudo, a teleconsulta gera realmente uma controvérsia muito grande, como nós vamos ter a oportunidade de discutir nessa noite. A resolução que eu trago para vocês, que é de 2002, é a resolução que está atualmente vigente do ponto de vista médico ou ético-legal, em que o Conselho Federal de Medicina entende e define, né, a prestação dos serviços de telemedicina. Só que essa resolução ela não é uma resolução abrangente que traga pormenores e, inclusive, deixa, né, não faz um tratamento expresso da consulta médica remota ou da teleconsulta de natureza ordinária, né, porque nesse momento da pandemia nós temos uma teleconsulta excepcional e extraordinária. E aí é interessante contar para vocês, compartilhar com vocês como foi que surgiu essa resolução do Conselho Federal de Medicina, que normatizou no Brasil a telemedicina. Vejam só, uma empresa que já efetivamente operava e realizava a telemedicina no Brasil fez uma consulta, né? A empresa que está aí nominada, essa administradora aí de Telecare, fez uma consulta situada no Mato Grosso do Sul, fez uma consulta para saber se o que ela desenvolvia na especialidade
da telemedicina de telecardiologia, se haveria algum impedimento, né, de trabalhar dessa forma. Percebam que a empresa já existia, já estava constituída, tinha como seu objeto justamente o desenvolvimento da atividade da telemedicina, havia sido fundada nos autos do processo em 99 e faz essa consulta e, posteriormente, dando uma resposta, dando um parecer acerca dessa formulação, dessa pergunta, o conselho ele responde a esse processo consulta com uma opinião. E essa opinião, no sistema brasileiro, é vinculante. Então, quando o Conselho Federal ele omite uma opinião num parecer consulta, essa opinião ela é vinculativa e vincula todos os conselhos regionais da Federação Brasileira e os médicos nele inseridos. E o que é que o Conselho respondeu? O Conselho percebeu, naquele momento, que era preciso regulamentar. Então, para além da resposta para aquela empresa, que formulou aquele pedido especificamente naquele caso concreto, ela determinou que seria possível a realização daquele ato, determinando ainda do registro no Conselho Regional de Medicina da localidade, no caso, no Mato Grosso, de um responsável técnico, né? E que deveria, né, nos seus fundamentos, nas suas razões, e de que deveria, sim, atender às recomendações da Associação Médica Mundial e da Associação Médica Brasileira no tocante à responsabilidade e às normas éticas. Obviamente, adaptando aí a realidade do Brasil. E aí, justamente, o Conselho aproveitou essa solução de consulta e regulou a matéria. Contudo, essa, em que pese, né, ele diz, afirmar que se seus fundamentos se baseavam na compreensão da teleconsulta e da telemedicina da Associação Médica Mundial, o que a gente percebe é que a resolução ficou muito aquém disso. Daí essa problemática que enfrentamos. Por quê? Porque expressamente a declaração vigente à época, né, a declaração de 1999, a chamada Declaração de Tel Aviv, reconhecia não apenas a teleorientação ou a televigilância, reconhecia também a teleconsulta e a teleinterconsulta. E essas espécies, essas modalidades, elas não foram efetivamente desenvolvidas nessa resolução. Pelo que se considera que essa resolução foi uma resolução tímida, né? O Conselho não quis adentrar. Então, um dos grandes destaques aí de importância, né, da Declaração de Tel Aviv vigente à época é de que só se deveria optar pela consulta de telemedicina quando essa questão, essa consulta, ela fosse a melhor opção disponível para o paciente. Ou seja, essa era uma premissa, era um princípio, né, de grande importância para a Associação Médica Mundial. Ou seja, a teleconsulta não vai resolver todos os problemas, porque existem situações em que ela não é o ideal a ser realizado. Então, o que a gente vê é que se passaram 20 anos, né, da declaração de Tel Aviv. Em 2006, essa declaração foi revogada pela Associação Médica Mundial. Em 2007, nós tivemos uma outra declaração, eu vou mencionar aqui, ainda nessa noite. E o Brasil não teve, até então, uma regulamentação específica, né? Precisou chegar a pandemia para que nós tivéssemos efetivamente uma lei urgente e emergencial para tratar dessa matéria. O que nós temos, ainda ao longo do tempo, são situações interessantes que aconteceram dentro desse mesmo processo de como surgiu a resolução da telemedicina. Isto porque é muito comum, e deve ser comum também na Argentina, como em todas as partes do mundo, o médico que recebe uma ligação por telefone, né,
um WhatsApp solicitando informações do seu paciente a respeito de uma determinada conduta. Um pediatra que recebe a consulta de um pai aflito em relação a um filho menor, né? Ou um ginecologista que recebe uma ligação de sua parturiente, né? Um obstetra que recebe a ligação da sua cliente que está com um determinado procedimento. E é muito comum que se o médico responda, afinal de contas, via de regra, o médico, por a relação de confiança que tem com seu paciente, fornece o seu telefone para qualquer situação de urgência. E essa prática fez com que, inclusive as situações aí do WhatsApp, né, ferramenta utilizada aí por praticamente todas as pessoas, em que a Sociedade Brasileira de Citopatologia, em 2016, formalizasse uma consulta ao Conselho Federal de Medicina sobre o tema. E nesse processo de consulta, né, o relator, né, o conselheiro, o médico, o conselheiro, o relator do Conselho Federal de Medicina, verificou que havia numerosas consultas sobre a aplicação do WhatsApp, tendo o CFM preparado essa opinião, né, essa resposta a essa consulta. E o objetivo, ao trazer essa resposta a esse processo consulta 50 de 2016, era justamente oferecer uma e pacificar o entendimento em nível nacional para regularizar aí esse problema. E aí, nas suas considerações, nos seus fundamentos de decidir, o conselheiro relator, ele entendeu que o médico pode receber mensagem de WhatsApp e responder, né? Como sempre o fez, né? Como eu disse no exemplo aqui dos pais aflitos e angustiados com seus filhos, etc. Então, nesse sentido, ao responder dessa maneira essa opinião, né, assegurando esse intercâmbio de informações entre médicos e pacientes desta maneira, você tem o reconhecimento dessa comunicação. E aí, uma pergunta que faço para inquietá-los um pouco, não seria isso uma espécie de teleconsulta mediante um prévio conhecimento do paciente? Não seria uma orientação, uma consulta que já se realizaria? E essa opinião emitida em 2017, então, por ser vinculante nas esferas, já traria aí para o Brasil, para o nosso país, a possibilidade da consulta, guardadas, obviamente, as peculiaridades de caso a caso? Contudo, o CFM, no começo desse ano, apresentou um ofício ao Ministério da Saúde, uma carta oficial, em que formalmente ele reluta em admitir a teleconsulta como uma modalidade de telemedicina, admitindo apenas três modalidades: a teleorientação, a telemonitorização e a teleinterconsulta. E aí é interessante notar que ainda nessa história, uma provocação da Petrobras, em 95, que foi respondida em 97 pelo CFM, falava aí da possibilidade do médico emitir uma opinião a respeito de situações dessas, em plataformas, em navios, uma opinião a partir dos princípios éticos e técnicos, mas sem a responsabilização, o que não nos aparenta ser algo coerente, porque numa situação o médico deve assumir a responsabilidade pelos atos que pratica, mas fica aí esse registro histórico, Então, o que a gente tem agora num cenário mais atual? Feito esse esforço histórico, essa realidade aqui que nos encontramos, vindo para mais atual, de maneira mais atual. No final do ano de 2018, o Conselho Federal de Medicina apresentou uma resolução regulando a telemedicina no Brasil, inclusive a teleconsulta. Essa resolução ela foi publicada no final do ano de 2018 e logo no começo do ano seguinte, no começo de 2019, essa resolução foi revogada, voltando a valer a resolução de 2002. Por quê? Houve um forte entendimento,
da Associação Médica Brasileira, de sindicatos e até mesmo dos conselhos regionais, dizendo que essa questão precisava ser mais amadurecida. Na resolução revogada, havia definição de teleconsulta justamente como sendo uma consulta remota, mediada por tecnologias entre o médico e o seu paciente, situados em espaços geográficos diferentes, né? E essa resolução, infelizmente, não prosperou, sendo revogada em 2019. E aí, chegamos em 2020, o mundo todo é surpreendido com a pandemia, né, reconhecida como tal pela Organização Mundial da Saúde, e aí, nesse momento, foi realmente importante, foi preciso, né, uma normatização. Como disse o professor Prenho, né, nesse momento de pandemia, com o Brasil com dimensões territoriais gigantescas, continental, e com a necessidade de um isolamento social, evitando que as pessoas se dirigissem, inclusive, a hospitais, a unidades de saúde, a teleconsulta se mostrou uma ferramenta de extrema importância, seja para a orientação, seja de saúde pública, de um modo geral, seja para o melhor aproveitamento de muitos quadros funcionais, na medida em que, segundo as próprias recomendações da OMS, os profissionais, inclusive de saúde, que tivessem doenças ou comorbidades, precisavam ser afastados da linha de frente. E muitos profissionais que foram afastados da linha de frente ficaram, justamente, desenvolvendo sua atividade a partir de teleorientação, teleatendimento e teleconsulta, inclusive por videoconferência. E aí, o que a gente teve? Em 18 de março, foi apresentado um projeto de lei por uma deputada, justamente diante dessa necessidade urgente, prescindindo aí, verificando a necessidade da telemedicina, né, sem uma burocracia tão grande. Então, esse foi um dos fundamentos aí para a aprovação da nossa lei da telemedicina, que tem poucos artigos, tá? São 6 artigos apenas, e alguns deles, inclusive, foram vetados, artigos e parágrafos que foram vetados. Percebam, 18 de março, a apresentação do projeto de lei. No dia seguinte, no dia 19 de março, o Conselho de Medicina emite um ofício ao Ministério da Saúde, reconhecendo aí a possibilidade ética do uso da telemedicina para além da resolução de 2002, abordando aí a televigilância, a teleorientação e a teleconsulta. No dia subsequente, no dia 20 de março, o Ministério da Saúde baixa uma portaria, né, regulando a teleconsulta no Brasil. Ou seja, nós temos aí o Ministério da Saúde indo além daquilo que o Conselho Federal de Medicina entendia, porque na portaria do Ministério da Saúde existe expressamente a previsão para a realização da consulta à distância. Apesar da publicação da portaria do Ministério da Saúde, o Conselho Federal de Medicina não baixou, e não baixou até hoje, uma resolução mais ampla sobre a telemedicina. E aquele projeto que eu falei há pouco para os senhores e para as senhoras, que no dia 18 de março havia sido apresentado, se transformou em lei. Né? No dia 15 de abril foi publicada a Lei 13.989, que é a Lei da Telemedicina do Brasil, que é uma lei que trata da telemedicina num momento excepcional e extraordinário. É uma situação de crise em que essa lei veio e terá uma vigência limitada no tempo, justamente para atender essa medida excepcional, esse momento de pandemia. Então, a gente pode afirmar que no Brasil existe uma lei válida sobre a telemedicina, válida e vigente, que reconhece, inclusive, a possibilidade da teleconsulta e as suas peculiaridades. E a principal delas é justamente essa impossibilidade de exame direto do paciente.
Nessa parte agora, eu faço uma análise da lei da telemedicina, né? A lei 13.989, de 15 de abril de 2020, para que a gente possa fazer uma discussão aqui, daqui mais um pouco. Então, a lei, inicialmente, ela declara na sua ementa, né, que ela prevê o uso, né, durante a crise né, decorrente do COVID-19, do coronavírus, né, e da doença COVID-19, né, prevê o uso da telemedicina durante essa crise. E, ao fazer isso, autoriza de maneira expressa, porém excepcional, do uso das tecnologias da informação para o exercício da medicina em virtude desse estado de calamidade pública. Essa autorização, ela se expressa no seu artigo 1º e no seu artigo 2º, reportando exatamente isso que eu acabei de comentar com vocês. Então, o uso da telemedicina durante a crise causada pelo coronavírus, né, e deixando claro que isso é transitório. E aí, sendo transitório, a importância dessa discussão nesse momento, dessa discussão no nosso continente, essa discussão no mundo, reconhecendo as peculiaridades de cada localidade, mas a importância dessa troca, de modo em que essa legislação ela seja aprimorada e que a gente nunca perca a referência, perca o norte maior, que é o paciente, que é a saúde do cidadão, que é a saúde pública de um modo geral, que a teleconsulta possa ser desenvolvida e aprimorada como um instrumento para a garantia da saúde pública. A definição da telemedicina, ela foi dada nos seguintes termos pela lei: o exercício da medicina, mediada por tecnologias com a finalidade de assistência, investigação, prevenção de enfermidades e lesões e promoção da saúde. Contudo, essa definição no próprio texto legal não é rígida, porque o texto expressamente prevê e faz uso da expressão entre outros, tá? Isso está previsto no seu artigo 3º. Diz lá, se entende por telemedicina, entre outros, e aí a definição das práticas que acabei de ler para vocês. Depois de ele definir a telemedicina, a lei aborda expressamente a teleconsulta. Em que pese uma pequena imprecisão terminológica de chamar de telemedicina, mas depois expressamente há referência à consulta, né, requer uma série de precauções por parte do médico, devendo ele sinalizar e expressar para o paciente essa impossibilidade de realização do exame físico. Inclusive, o Código de Ética Médica vigente no Brasil, né, o Código, é uma resolução do Conselho Federal de Medicina, ele prevê expressamente que o médico ele não pode, não deve realizar uma consulta e prescrições sem o exame físico, sem o exame direto do paciente, né? A não ser em situações de extrema urgência, de situações de urgência ou emergência, e que ele deva fazer esse exame físico logo depois. Então, para sinalizando no Brasil a leitura de consulta, é essencial o exame físico. Então, essa excepcionalidade da consulta à distância, da teleconsulta, ela se dá sem o exame físico, e aí se sinaliza essa importância do paciente estar consciente dessa limitação específica da teleconsulta. Essa característica da lei faz com que haja um reforço específico do dever de informação do médico. O médico, além de todas as regras deontológicas previstas, e aí, né, sem esquecer, sem olvidar dos princípios bioéticos que regem a matéria, o médico ele deve seguir as regras deontológicas existentes no Código de Ética Médica e deve informar, né, e isso está previsto expressamente no texto normativo, informar o paciente todas as limitações do uso da telemedicina. E por quê? Por conta dessa impossibilidade de se realizar um exame físico. Daí, a importância do médico e essa obrigação de explicar
esse fato, seja da sua relevância, seja da sua importância para o diagnóstico no caso específico. Para algumas especialidades, né, notadamente aquelas em que há um contato mais direto e há um exame físico preponderante, né, isto é de ainda maior importância. Então, pode-se dizer que, de maneira mais ampla, o artigo 4º da Lei da Telemedicina do Brasil refere expressamente à consulta, né, em seu texto, e dizer que é a nossa lei, então, prevê de modo expresso a teleconsulta como espécie de telemedicina no Brasil, ainda que de maneira excepcional, com um reforço do dever de informar do médico, decorrente aí da impossibilidade desse exame direto do paciente. E, nesse sentido, a gente traz que, além de observância dessa característica específica da teleconsulta, a lei também permite a cobrança, né, a lei permite a utilização da teleconsulta no sistema público, né, no Sistema Único de Saúde, no SUS, e também no sistema privado, chamado aqui no Brasil de saúde suplementar. Né? Nós temos, inclusive, uma agência, a Agência Nacional de Saúde Suplementar, que compete regular esse setor. Então, os médicos devem seguir o padrão de atenção à saúde telepresencial, seguir o mesmo padrão do presencial, e reconhece o seu direito à remuneração na saúde privada ou na saúde pública, dentro de cada uma das suas características e de suas normativas próprias. E isso está previsto expressamente no artigo 5º da lei, em que eu transcrevi aí para os senhores poderem visualizar. Na sequência, eu queria destacar aqui e colocar para uma reflexão inicial. A norma traz apenas esses aspectos. Né? É uma norma, sei, emergencial, excepcional. Mas que princípios regem a teleconsulta? Né? Em que circulações ela deve ser utilizada? Deve ser priorizada para pessoas enfermas, pessoas que estão em situações crônicas, em situação rural, a distância é preponderante, ou quem está na capital, por exemplo, numa cidade como eu estou em Recife, em que há acesso e que nós não temos aqui nesse momento uma situação de lockdown ou de isolamento, mas um isolamento maior, porque já estamos aqui pelo menos com retorno às atividades. Né? Se adotam os princípios da Associação Médica Mundial, né? Qual é esse norte? A legislação ela não traz esses princípios, né? E nós não temos uma norma federal que regule a matéria de maneira ampla, que trate especificamente da teleconsulta. Então, nós temos algumas questões bioéticas, ético-médicas e jurídicas a discutir aqui no Brasil. E aqui eu trago, apenas por reforço, sei que todos que nos acompanham aqui bem sabem disso, apenas reforçar aqui, falei da declaração de Tel Aviv de 1999, que foi revogada em 2006, e em 2007 a Associação Médica Mundial adotou a declaração sobre a ética da telemedicina e, posteriormente, com algumas modificações de 2018. E aqui eu trago dois pontos, dentre outros, né, que são princípios contidos na declaração, que é a consulta face a face entre o médico e o paciente segue como sendo o padrão ouro da atenção clínica. Então, aquela regra que em 99 existia, persiste atualmente. Então, o padrão ouro é o atendimento face a face. Então, a consulta, a teleconsulta, não é para qualquer atendimento, não deve ser utilizada, inclusive, né, do ponto de vista de remuneração mais baixa, por ser uma consulta diferenciada, isso não deve acontecer. E a prestação de serviços de telemedicina, ela deve ser coerente com os serviços prestados pessoalmente e respaldado por provas. Mais uma vez, não é qualquer consulta que deve ou pode ser realizada através da consulta à distância. E aí,
Eu trago para vocês aqui apenas a título ilustrativo, não quero aqui fazer nenhuma alusão a se está certo ou se está errado, apenas mostrar o fato. Nós temos aqui, isso são recortes de páginas, dos sítios, né, dos sites da internet de empresas que operam planos de saúde. Né? Então, você conecta um site da empresa de plano de saúde, vai estar lá chamando a atenção do paciente, do usuário daquele plano de saúde para a realização da telemedicina. Né? Aqui um exemplo de uma empresa, aqui outro exemplo de outra empresa, e você vê que essa situação ela é explorada e nós não temos uma diretriz de quando ela deve ser utilizada. Essa diretriz, então, não é obrigatória. Se não existe, ela não é obrigatória. A gente não pode esperar que as empresas que atuam no mercado o realizem. Né? Aqui outro exemplo, né? A consulta aí, teleconsulta por vídeo, né? Além da consulta para COVID, etc., consultas outras. Então, o que é que nós temos com isso? O que é que eu quero pontuar com essas questões que trouxe, nesse ponto específico da teleconsulta? Que sem uma normativa, sem uma diretriz, nós temos um risco aumentado para os pacientes e para os médicos. Na falha nesse processo comunicacional, o que pode ser considerado aí, que eu chamo de negligência médica informacional, né? Ou negligência médica informativa, como está aqui, né? Que foi trabalho, inclusive, lá em 2012, no meu master, na minha dissertação. E, em especial, porque não existe uma padronização desses mecanismos e dos procedimentos, e muito menos de aplicação de sistemas. E aí, a gente já tem uma outra questão, que na Argentina está muito mais avançada do que no Brasil, que é a questão da proteção dos dados pessoais, dos dados sensíveis, né? E aí a preocupação da linha de investigação da justamente dos dados pessoais decorrente da digitalização dessas consultas e das digitalizações dos atos médicos. Isto porque, além de tudo isso, ainda há, em virtude da ausência de uma norma federal que norteie o sistema de cima para baixo, a gente tem entendimentos divergentes dos conselhos regionais. Então, os 27 estados da federação, cada conselho emite uma opinião, e alguns não emitiram opiniões específicas, mas eles têm competência, na ausência de uma normativa federal, do Conselho Federal de Medicina, de baixarem normas. Nós temos normas divergentes entre os conselhos regionais. Conselhos que permitem a teleconsulta desde que haja uma prévia consulta, desde que haja uma prévia relação médico-paciente, desde que tenha havido um exame físico prévio direto, e outros que assim não permitem. E aí, eu queria destacar, no tocante ao consentimento informado, nessas questões pertinentes ao esclarecimento do paciente para evitar justamente uma quebra dessa relação médico-paciente, uma decisão recente do nosso Superior Tribunal de Justiça, responsabilizando o médico justamente pelo dano causado pelo incumprimento do dever de informar, e esse caso aqui específico, dentro de uma relação privada de consumo. Então, é de extrema importância a normatização do consentimento para que o paciente possa conhecer e assumir os riscos decorrentes de uma teleconsulta, na medida em que, se ele não conhece, ele não assume. E se o médico não tem ou não consegue produzir a prova dessa informação, nesse processo comunicacional, ele pode findar por assumir esse risco. E muitas vezes o próprio médico não sabe disso ao utilizar, por exemplo, uma plataforma de uma operadora de plano de saúde em que esse consentimento informado ele não é formalizado ou muitas vezes não é nem dado conhecimento ao paciente, ou seja, ele não tem como consentir porque não recebeu previamente a informação. Então, o termo de consentimento informado ou consentimento informado digital tem ainda mais requisitos que o consentimento tradicional, na medida em que é necessário que o médico explique o funcionamento da telemedicina, os riscos, né, que existem, né, ou seja, enfatizando os problemas de privacidade, as possibilidades de falha na tecnologia e
as possíveis violações de confidencialidade, entre outras questões específicas de cada caso concreto, de cada especialidade. Então, esse é um momento rico no cenário brasileiro para que a gente possa discutir todas essas questões, né, com a colaboração aí dos nossos irmãos argentinos, que já estão muito mais avançados do que nós nos aspectos pertinentes à privacidade. Né? Nós já temos uma lei, uma LGPD aqui, né, a Lei de Proteção de Dados e da Privacidade, que foi aprovada, mas a sua vigência foi postergada, e que ainda temos todas essas questões para resolver. E aí nós temos um risco, né, ainda, e aí finalizando a questão do consentimento, e já me encaminho para a última fase da nossa exposição, os riscos derivados de plataformas inapropriadas para teleconsulta, utilizar Skype, WhatsApp, né, ou ferramentas de Hangout, que é a ausência de um consentimento inapropriado, muitas vezes que não é prévio e não fica registrado, né, de procedimentos, processos contra o médico ou mesmo contra a instituição e tudo disso, né, a possibilidade de essa informação sensível do paciente cair, né, no armazenamento em nuvem, ficar salvo no celular, né, e aí dos danos à saúde ou danos morais e danos patrimoniais que podem ser sofridos aí pelos pacientes. Por fim, né, como eu disse na última parte da minha apresentação, seria apontar aqui para o futuro, queria fazer considerações sobre os vetos, duas considerações sobre os vetos da legislação brasileira. O primeiro veto foi decorrente de uma norma que foi estabelecida no projeto de lei, ou da lei aprovada pelo Congresso Nacional, né, de que haveria a regulamentação da telemedicina pelo Conselho Federal de Medicina após o período da pandemia. E isso foi vetado pela Presidência da República, dizendo que, com o fundamento de, haveria a necessidade de uma lei em termos gerais para regular com base no texto constitucional. Ou seja, o entendimento da Presidência da República de que é preciso uma lei que trate da telemedicina. Mas, repito, até a pandemia, nós não tínhamos lei tratando da medicina, da telemedicina, e a telemedicina existe no Brasil há mais de 20 anos. Porque, lembrem-se, em 1999, uma empresa fundada em 99, fez uma consulta ao Conselho Federal de Medicina, e a partir da resposta a essa consulta, é que nós temos a resolução que está até hoje vigente, que completa 18 anos, que é de 2002. Outra questão importante, né, é que esse entendimento é conflituoso, que o entendimento é de que o Conselho Regional de Medicina, o Conselho Federal de Medicina, entende que ele tem a competência para regular essa matéria, e aí nós temos aí o nosso Poder Executivo Federal entendendo que é de competência do Congresso Nacional. Outro veto importante, mas que já foi resolvido, adianto, é no tocante às receitas, à prescrição digital. Também sei que é um ponto caro, um ponto importante aí para a linha de investigação do grupo de pesquisa. Então, as receitas médicas que fossem apresentadas em formato digital seriam válidas, né? E aí, dentro desse contexto, houve um veto na medida em que haveria a necessidade de uma proteção maior, utilizando certificados ou assinatura digital, né, com a infraestrutura de chaves públicas brasileira. Então, o veto não permitiu qualquer tipo de consulta, como, por exemplo, uma prescrição num receituário assinado pelo médico e com uma foto do telefone celular. Isso não seria ou não é permitido. Mas o Conselho Federal de Medicina, juntamente com o Conselho Federal de Farmácia e o Instituto Nacional de Tecnologia, resolveram isso rapidamente. Foi criada uma plataforma que está disponível para todos os médicos e médicas através desse site, prescriçãoeletrônica.cfm.org.br, de modo que eles podem utilizar o site para a prescrição, utilizando aí a sua assinatura digital, a sua chave pública, né? E o custo é muito baixo e dá uma segurança tremenda aí, não só para o médico, como para o paciente, e também uma segurança do ponto de vista de saúde pública,
porque o papel deixa de circular, né? Então, é muito, muito interessante e muito importante a adoção. Isso aqui é uma questão que veio com a pandemia, mas que, com certeza, vai ficar para o futuro. É uma conquista aí, se é que a gente pode dizer que tem coisas boas vindo da pandemia. E, por fim, já me encaminhando aqui para o final e agradecendo de antemão a paciência de todos por estarem me ouvindo até então, nós temos aí, então, um grande avanço com relação à prescrição digital, esse site, essa plataforma que permite essa realização, a necessidade de diálogo entre a Lei Geral de Proteção de Dados e a telemedicina comum, porque ela veio para ficar, né? E é reconhecer que vários tipos de telemedicina, inclusive teleconsulta, já são regulados pelo CFM e acontecem no nosso cotidiano. E a atual lei ela só se aplica ao momento da pandemia, então até uma vigência temporal curta. E se requer, pelo entendimento que foi esposado, uma lei estrita, específica, e é preciso, inclusive, uma lei para dar maior legitimidade, aí, escutando todos os setores envolvidos, e especialmente a rede universitária de telemedicina, que é uma das maiores redes do mundo pela sua quantidade de centros e de pontos. É preciso também que haja um padrão que contenha uma parte geral reconhecendo os princípios bioéticos, sejam os previstos pela Associação Médica Mundial, sejam aqueles da Sociedade de Bioética, para que a gente tenha sempre o foco no paciente, o foco na saúde, né, para evitar o mau uso, né, e para que as pessoas que mais necessitam tenham acesso. E não se deve optar, né, como disse há pouco e já me repeti nisso, a consulta de telemedicina, a mesma que se considere que essa é a melhor opção disponível para o paciente, né? E essa é uma diretriz da Associação Médica Mundial. E destacar a importância, né, do consentimento informado, digital nessa nova realidade, né? E principalmente para a produção da sua prova nesse contexto, né? Que é algo que tem sido negligenciado no meu sentido. Por fim, só tenho a, mais uma vez, agradecer a doutora Valéria, professor Elian Prenho, pela oportunidade e me coloco absolutamente à disposição para as perguntas, inquietações. O que eu souber responder, irei com certeza fazê-lo e fico à disposição. Quem quiser depois, quem não quiser fazer uma pergunta agora, quiser posteriormente encaminhar por e-mail, também está aqui o meu e-mail à disposição de todos e todas. Mais uma vez, muito obrigado. Muchas gracias, profesor, por la explicación. A mí me queda una intriga sobre el tema de consentimiento informado digital, si puntualmente hay algún caso que nos pudiera contar en donde hubiesen denegado el caso puntualmente porque no se suscitó este consentimiento por parte del paciente. Desculpe, estava com o microfone desligado. O consentimento na relação digital, né, do médico-paciente, ele muitas vezes ele passa despercebido. No Brasil, existe um entendimento consagrado, inclusive nos tribunais, de que esse consentimento ele não precisa ser necessariamente escrito. Inclusive, existem decisões judiciais que admitiram a prova indireta de que o conhecimento, de que o consentimento foi dado, né? Então, a prova escrita no consentimento digital, ela se torna de extrema importância, porque como é uma tecnologia nova, é uma ferramenta nova, você não vai ter como conseguir demonstrar que houve um consentimento num contato prévio, ou seja, na sua experiência de 10 anos, de 20 anos, de como clínico você trabalha com consentimento, aqueles pacientes que você costuma fazer isso e daí usar a prova testemunhal para produzir essa relação. No consentimento digital, isso vai ter que existir, aí nós temos um padrão americano, por exemplo, em que há, inclusive, uma troca, né? Mas aqui, pensando no caso brasileiro, como a gente não tem uma padronização, você fica com uma situação que é defensável dizer que o paciente e o médico naquela relação e o médico autoriza. Por exemplo,
Se nós estivéssemos aqui, ao invés de uma palestra, de um evento, fosse uma teleconsulta, né? Eu poderia dizer, doutora Valéria, essa consulta vai ser gravada, eu queria aqui inicialmente explicar para a senhora, e a senhora vai, ao final, dizer se entendeu o que disse, ficou com uma dúvida, para consentir aqui com a prescrição diante das hipóteses diagnósticas. Isso vai valer de prova? Sim. Mas isso vai ficar gravado onde? Numa nuvem? Isso vai ter uma criptografia que permita guardar esses dados sensíveis? Porque ao obter esse consentimento informado, ele, na verdade, deu todo o diagnóstico do paciente, o prognóstico e a prescrição. Dados mais sensíveis do que esse, né? Então, assim, é algo difícil, porque o que a gente tem feito no cotidiano, talvez até por algum amadorismo, é transportado a realidade física para a realidade virtual. E muitas vezes, talvez nós tenhamos que nos render, nós do direito principalmente, e os profissionais da medicina, que nós precisamos de outros especialistas, né, multidisciplinarmente, para pensar nas soluções adequadas e não simplesmente mudar o ambiente. A receita assinada com uma foto vale. Não, mas não é assim. A gente tem uma questão de segurança que pode eliminar o papel, né? E se a gente tiver uma ferramenta, uma padronização de segurança, como existe em outros lugares, a gente vai dar segurança para o paciente, segurança para o médico, o que revela uma segurança para o sistema, por exemplo, na saúde pública, pode ter um sistema próprio, público, com investimento público, porque a RUT, por exemplo, que é a Rede Universitária de Telemedicina, ela já tem 14 anos, então tem toda uma experiência que pode ser aproveitada dessa rede e que eu acredito que vai ser muito importante aí para a construção da teleconsulta ou da telemedicina de modo mais ampliado. Não sei se respondi a tua pergunta, me desculpe. Foi claro? Sim, totalmente sim. E é importante isso que decía, digamos, de la materialidad, de lo común, digamos, que fue nuestra vida previa al COVID y toda esta situación. Otra cosa importante. Esta discusión también. Outra coisa importante, doutora Valéria, é a questão da especificidade do documento, né? O consentimento informado, e muito se diz assim, o consentimento vai ser prévio, mas o simples clique de um consumidor, de um paciente, num aplicativo, previamente, e que ele está consentindo com aquilo, sem receber as informações e os esclarecimentos, não tem valor jurídico nenhum. Como é que ele pode consentir previamente com a informação que ele sequer recebeu? Como é que eu vou consentir previamente com algo que eu não sei do que se trata? Então, algumas soluções não me parecem adequadas. O consentimento prévio é importante para o tratamento posterior, mas ele precisa do diálogo, inclusive do ponto de vista ainda da realidade anterior, né? Do antigo normal. Não se permitia, por exemplo, o paciente chega para um procedimento no hospital e está lá, assine aqui o documento, né? E o paciente assina qualquer coisa, ele está lá chegando preocupado com a cirurgia. Então, a gente tem, pelo menos no Brasil, já entendimentos consolidados de que esse consentimento genérico ele não tem um valor jurídico adequado e que o consentimento feito de maneira assodada, né, no momento prévio a um procedimento cirúrgico, né, que seja obviamente eletivo, não estou aqui diante de uma cirurgia de urgência, que o paciente não precisa nem concordar, né, e aí, né, dentro dos princípios da bioética, o médico vai agir. Mas às vezes acontece, um procedimento eletivo, não se faz o consentimento prévio, o paciente assina na hora que está entrando na sala de cirurgia. E lhe digo isso porque aconteceu comigo. Eu fiz uma cirurgia eletiva em que assinei o consentimento entrando aí, já não estava me internando no procedimento. Quem me deu foi a secretária do hospital. Então, isso acontece, não é correto. Eu tenho uma pergunta, Vali. Posso fazer uma pergunta? Sim, professor, por favor. Professor Vinícius, espero que eu saiba responder. Una palestra sensacional, profesor, sensacional. Una pregunta. En un momento mencionaste sobre las plataformas más indicadas, sobre las plataformas virtuales más adecuadas, sobre todo teniendo en cuenta
cómo se ha masificado WhatsApp, ¿no? Y cómo se ha trasladado a WhatsApp, sobre todo en algunas especialidades, ¿no? En pediatría, le mandamos la foto, los papás mandamos fotos al pediatra y le mostramos, mire, la catota, profesor, mire acá, doctor, y le enviamos una foto al pediatra con el moquito del niño. ¿Cuál es, digamos, la... Primero, ¿cuál sería la alternativa ante esto? Porque además hay una cuestión que la tenemos que mencionar también. ¿Qué sucede con el honorario profesional? ¿Qué sucede con el costo de esa consulta que se sustancia a través de WhatsApp? Y por supuesto en términos de responsabilidad, ¿no? Bueno, si te pudieras explayar en eso, Vinicius. Antes de responder a pergunta, professor, me permita contar um caso que eu acompanhei na defesa de médico, em que houve uma teleinterconsulta, ou seja, entre dois médicos, um especialista, esse especialista na área de ortopedia, e a médica generalista que estava no plantão. Ele estava de sobreaviso, que é uma modalidade em que ele só é acionado, ele só é obrigado a se dirigir ao hospital se houver necessidade da cirurgia de urgência, e caso contrário, ele não vai para a cirurgia. E compete ao profissional que está lá no plantão decidir se aciona ou se não aciona. E o que aconteceu? O paciente chegou, a médica de plantão verificou e levantou uma hipótese diagnóstica de fratura, inicialmente hipótese diagnóstica de fratura, e pediu um raio-x do membro que ela supunha estar fraturado. O raio-x veio, ela examinou o raio-x e entendeu que não tinha fratura. Na dúvida, e diante do contato telefônico do colega, ligou para o colega. Doutor fulano, estou com a paciente assim, e fez a descrição de toda a sintomatologia da anamnese, e perguntou, posso lhe mandar foto pelo WhatsApp para o senhor ver se concorda comigo? E assim o fez. Ela mandou para ele a foto pelo WhatsApp. Ele olhou a foto e, colega, concordo. A recomendação é cautelosa. Não visualizo fratura. E mesmo que eu visualizasse fratura, não seria uma situação de urgência. É um tratamento chamado conservador. Ok. Ela fez a prescrição medicamentosa e orientou que voltasse com 24 horas, ou 48 horas, já não me recordo aqui o intervalo de tempo. Pois bem, para encurtar a história, foram os dois acionados no Conselho Regional de Medicina, aqui do nosso estado, e justamente pelo uso da ferramenta, porque trocaram, né, essa utilização do WhatsApp, porque consideraram que é uma mídia social, etc. Quando, na verdade, o que foi feito, ao fim e ao cabo, foi uma teleinterconsulta entre dois médicos, em que a médica plantonista ouviu a opinião de um colega e externou sua opinião, e a decisão que ela tomou, sendo correta ou não, foi uma decisão dela para com o paciente, ela que realizava a consulta. Então, percebam, a gente precisa entender o contexto para regular a situação. É diferente do caso que o senhor me perguntou, eu coloquei esse caso apenas para ilustrar. Sim, o médico foi absolvido, tá? Ele não foi condenado. Só para ilustrar, é que a consulta pelo WhatsApp ou pelo Skype ou por qualquer outro mecanismo, né? Pelo FaceTime ou qualquer outro desses mecanismos, você não tem a segurança da transmissibilidade dos dados, de que isso não vai sofrer um hacker, isso vai ser invadido, que essa informação não vai vazar. Imagine, por exemplo, que você tem aquele salvamento automático do que chega no WhatsApp para o rolo de câmera, né? E aí, se a pessoa perde o telefone, mesmo que você tenha uma contrassenha no WhatsApp, você não consegue entrar no WhatsApp, mas aquilo fica salvo no seu chip, se for, por exemplo, um aparelho Android. E aquilo ali vai vazar.
de quem será a responsabilidade? Do paciente que salvou ou do médico que enviou? Então, não estou dizendo que essa consulta aqui é comum, e como eu disse, o próprio Conselho Federal de Medicina reconhece como válida, porque o Conselho não pode dizer que não reconhece, porque tem uma solução de consulta que é vinculante em todo o território nacional, reconhecendo essa habitualidade, apenas prever que seja uma relação anterior, mas não está dentro de uma proteção de dados sensíveis que o mundo hoje exige. Então, nem sempre aquilo que é habitual, que muitas vezes é necessário, né? Não estou dizendo aqui que o profissional médico se recuse a atender a ligação de um paciente, né? de um pai aflito, etc., mas que talvez essa não seja a situação ideal para evitar problemas futuros. Então, a plataforma, uma plataforma que seja uma plataforma que tenha essa conformidade, né? Por exemplo, nós temos aqui nos Estados Unidos, né, desde 96, a HIPAA, né, que em português a tradução aproximada seria Lei de Portabilidade e Responsabilidade do Seguro-Saúde, que é do ano de 1996, que é o Health Insurance Portability and Accountability Act. Então, uma plataforma que esteja em compliance com essas normas, ela possibilitaria, sim, uma segurança para o médico e para o paciente. Outras plataformas podem, eventualmente, ser desenvolvidas, né? Inclusive porque no Brasil ele tem o sistema brasileiro de chaves públicas. Mas, sem isso, você teria insegurança. Óbvio que, numa situação de urgência, você até uma consulta por telefone, ele pode ser feita, deve ser feita. E aí vem as considerações do ponto de vista das terminologias. Aquilo é uma consulta, é uma teleorientação, é uma teleinterconsulta. Em que medida eu caracterizo ou não uma consulta? E aí o Conselho Federal de Medicina tem uma resolução própria, eu não entrei aqui nessa noite, mas tem uma resolução própria que trata da definição do que é uma consulta. Então, se você não tem, por exemplo, prescrição, a depender do contexto, você pode entender como teleorientação, né? A exemplo do que aconteceu, eu posso depois compartilhar aqui com vocês, uma experiência bem sucedida, que começou aqui na cidade do Recife, mas se expandiu para mais de 170 municípios do estado de Pernambuco e de outros estados da federação, de teleatendimento, de teleorientação, inclusive do ponto de vista de saúde mais amplo, não só médico, mas psicólogos, etc. Não sei se respondi, professor. Supremo. Perdón, tenía apagado el micrófono. Sí, claro. Muchas gracias. Pero tenemos muchas preguntas, vale, me parece. Sí, acá tengo una profesor pregunta que hace Gabriela Zurlini sobre si existe algún plan para ampliar el acceso a Internet por parte de la población en general. Si yo entendí bien la pregunta, al Ministerio de Salud lançou uma plataforma chamada Telesus, que ela se dá, tem um robô, tem um bot, um robô que faz esse atendimento, depois ele direciona. Então, tem um atendimento telefônico, tem um atendimento pela internet, foi lançado também um aplicativo em relação ao coronavírus, mas o diferencial do sistema que foi implementado aqui em Recife, em especial, que é o Atende Recife, é que a passada das fases de orientação, se você estiver com uma sintomatologia de maior gravidade, ele encaminha de modo direto para um médico que está ali de plantão, que podem fazer, inclusive, uma conferência por vídeo com o paciente. E ele vai dar toda a orientação e, se for o caso, encaminhar o paciente ou já acionar diretamente o serviço de emergência, que é o... Perdão, aqui é o SAMU, né? Que é o serviço de atendimento de urgência, né? Chamando uma ambulância para o paciente. E esse sistema foi muito bem avaliado e tem funcionado bem, né? Mas o Ministério da Saúde, em nível nacional, também criou soluções alternativas. Mas percebam, a gente está falando aqui de uma pessoa que tem que ter acesso à internet, acesso a um smartphone, e muitas vezes, né, nos rincões aí do nosso país, as pessoas não têm acesso nem a um telefone, quanto mais a um smartphone com 3G, 4G, para ter a transmissão de áudio, né, e vídeo. Às vezes a gente está fazendo aqui um evento, por exemplo, um evento como este, dessa natureza,
e um participante cai, você não consegue ter a qualidade de áudio e vídeo. Quanto de nós não já participando nesses, sei lá, 120 dias, né, de isolamento, de distanciamento, de eventos, né, nos congraçando distantes, mas presentes na nossa, cada um na sua luta, e alguém cai, não consegue transmitir, não consegue finalizar uma palestra, quanto mais numa situação dessa de telemedicina e teleconsulta, ou seja, até isso o paciente tem que ser esclarecido. E a educação para isso também, porque tem profissionais que não vão se sentir confortáveis com a tecnologia. Eu tenho colegas, professores, né, independentemente da idade, que não se sentem confortáveis em ministrar conteúdos, ministrar aulas de maneira telepresencial, né? Imagine um médico, que também não se sente confortável, ele vai ser obrigado. Não, né? Dentro da autonomia, ele pode ou não fazê-lo. E aí você tem a figura do intermediário, da operadora de plano de saúde, do empregador. Será que não vai haver uma imposição violando essa autonomia, do médico? E o paciente também, que não gostaria de ver o médico, será que não vai ser imposto ao paciente uma teleconsulta prévia, como se fosse uma barreira, né, para o atendimento presencial? Então, tudo isso precisa ser muito bem pensado e devidamente regulado, sob pena da gente priorizar aí, né, alguns priorizarem aí o lucro, né, o resultado econômico em detrimento da saúde, né, de um modo geral. E principalmente no nosso país, que nós temos um sistema único que é exemplar, né, e que precisa ser priorizado, né, para esse atendimento de quem mais precisa, né? Se você tem uma dificuldade de acesso à saúde de uma população no interior, né, do Amazonas ou do Pará, ou aqui mesmo no interior do Pernambuco, né, de Pernambuco, você pode ter um especialista por telefone, fazer uma teleinterconsulta, né, com outro profissional, um médico generalista, um médico da família que está ali, ouvir aquela opinião do especialista, que pode estar em qualquer lugar do Brasil ou do mundo, né? Então, isso é realmente muito interessante. Daí o porquê, daí a importância da rede universitária de telemedicina, né? Com toda essa expertise de 14 anos de atividade. Y hay otra pregunta que hace Ana Carolina, que dice, ¿la telemedicina en esta época de medidas sanitarias para enfrentar el COVID exigiría un doble reforzamiento en la recopilación del consentimiento informado toda vez que los datos suministrados por el paciente podría generar en su mal uso una estigmatización? Y luego los datos consignados en la historia clínica electrónica deben caducar y en cuánto tiempo. Boa pergunta. Primeiro, se a gente caracterizar aí um atendimento de urgência ou emergência, a questão do consentimento informado, ele deixa, né, de ter uma prioridade ou uma priorização. Se eu estou diante de uma urgência ou de uma emergência, o médico ele vai ter que agir. Então, nesse particular, eu entendo que o consentimento ele é dispensável em virtude de que o médico está fazendo em prol do paciente. Se, obviamente, é algo que há o espaço para o diálogo e o procedimento é considerado um procedimento eletivo, ainda que de urgência, e o paciente possa consentir, ouvido, né, ou ele pode ser ouvido e pode consentir, não vejo também essa dificuldade. Aí sim, o consentimento deve ser tomado. Em relação ao tempo, a doutrina mostra, e estudos feitos, inclusive, em vários lugares do mundo, em que há uma discrepância absurda entre os sistemas. Nós temos países que vão conservar os dados, por exemplo, esses que eu citei aqui de Pernambuco, alguns dias, e tem países que vão conservar, dizem que vão conservar nas suas condições lá, nos seus termos gerais lá, quando você aceita baixar o aplicativo, por exemplo. Tem países que dizem qual é o período que ele vai ficar, que variam aí de uma semana a 5 anos. Tem países que simplesmente não dão essa informação nenhuma, por quanto tempo vai guardar. E o pior, esse tratamento, se ele é anonimizado ou não. Uma coisa é eu ter o dado sensível do paciente e ele está anonimizado, que se uma vez esse dado vazar, eu não consigo chegar àquele paciente. Mas, se eu tenho, por exemplo, por uma necessidade de rastreio, eu sei onde o paciente mora porque ele colocou o código de endereçamento postal, o CEP, né, o zip code, eu não sei como chama na Argentina.
E ele colocou, e aí você tem a rua onde ele mora, você tem ali as características todas que ele colocou. Isso quando ele não dá o próprio nome e endereço completo ali naquele cadastro, né? Ou cadastra com um e-mail e no e-mail você chega ao indivíduo. Então, além das questões pertinentes ao tempo, né, você tem os dados sensíveis que devem ser anonimizados. Mesmo por uma questão de estudo de saúde pública, a individualidade e os dados devem ser preservados. Então, essas questões elas são realmente muito importantes, né? E a Argentina está 20 anos na frente do Brasil, né? Nós temos uma lei que está válida, mas não está vigente ainda, nossa lei de proteção de dados. E a gente ainda está engatinhando nesses aspectos, porque nós não temos uma lei válida e vigente, e a agência que foi criada pela lei ainda não está pronta para começar a operacionalizar e ter aí, né, a formação dos Data Protection Officers, né, as pessoas com formação específica para proteção de dados pessoais, né, principalmente na área de saúde, né, que a grande maioria dos dados que estão ali vinculados são efetivamente dados sensíveis, né? Então, essa perspectiva, nós não temos essa no Brasil, não temos ainda essa norma. O que nós temos muitas vezes é o desenvolvimento nessa pandemia de ações e de aplicações e aplicativos e programas, mas que muitas vezes, ou no mais das vezes, não é transparente. E a transparência é muito importante para a relação bioética, né? Dessa discussão de biopoder, né? Porque essa informação é informação que transfere o poder de indivíduos, né? Bem, e a gente vai entrar em outra discussão que não é a desta noite, né, professor Prenho? Mas vamos lá. E peço desculpas, eu gosto de falar e falo muito, então peço desculpas, Não, vou foi tentar ser muito mais interessante o breve, que me disse. perdoe. Maravilhoso. Vale, tenemos una pregunta muy buena de Ani ahí. Sí, en el mismo sentido, la consulta es si la telemedicina es tomado desde el punto de vista de servicio público. Sim, no Brasil, o que é que nós temos? Então, em 2002, nós tivemos uma norma, né, uma resolução do Conselho Federal de Medicina que reconheceu a prática da telemedicina. Em 2006, foi criada a Rede Universitária de Telemedicina. Não foi com esse nome lá atrás, era Telesaúde, mas atualmente é Rede Universitária de Telemedicina. Essa rede, ela não é vinculada ao Ministério da Saúde, ela é vinculada ao Ministério da Ciência e Tecnologia. Então, essa é uma rede de universidades e de entidades que visam desenvolver e aprimorar a assistência à distância. Então, não é necessariamente uma assistência do SUS. Contudo, a normativa atualmente vigente e a própria normativa de 2002, ela não faz diferença entre o público e o privado. E a normativa atual, ela expressamente permite o sistema, a atuação no sistema público. Tanto que a imensa maioria dos estados, né, desenvolveram ações dessa natureza. E por quê? Porque, segundo a normatização, a orientação, né, perdão, da OMS, as pessoas que tinham algum tipo de enfermidade, alguma comorbidade ou por nível de idade, imaginemos aí um profissional médico com 69 anos, né, saudável, mas que em virtude da sua idade ele deveria ser afastado do serviço, não poderia estar na ponta desenvolvendo uma atividade. Ou um profissional com menos idade, com 50 anos, mas portador de uma diabetes crônica, ou imunodeprimido, que se tratou recentemente de um tratamento oncológico, que precisa retirar da linha de frente. Então, essas pessoas elas foram colocadas, de um modo geral, em sistema de teleorientação, de teleatendimento, continuaram prestando o serviço público de saúde, mas não de forma direta. Então, os sistemas eles precisaram ser desenvolvidos, né, rapidamente, e com isso se contou muito com a parceria da área privada. Mas percebam, sem uma normatização existente sobre proteção de dados, anonimização, quanto tempo iam ser armazenados, o que é que vai ser feito disso? Por quê? Porque esses dados eles serviram para a construção de políticas públicas. Imaginemos que um determinado sistema puxou dados e disse: a região norte do município do Recife está com um grande número de casos. Precisamos atuar naquela região.
Ok, mas e depois disso? O que é que vai ser feito com esses dados? Né? Então, realmente é algo a se pensar e se discutir. Mas, respondendo à pergunta objetivamente, sim, está coberta nesse aspecto também o serviço público. También Antonella consulta si las empresas de medicina privada están obligadas a la cobertura y si efectivamente está regularizado en Boa Brasil. pergunta. Elas não, elas estão felizes da vida. As empresas privadas estão felizes da teleconsulta estar sendo possível. Estamos sendo bombardeados cotidianamente com questões de teleconsulta. E muitas vezes sem a advertência, sem a observância dessa norma, de que, olha, a teleconsulta não é o padrão ouro. A teleconsulta, ela deve ser utilizada em situações específicas. A teleconsulta, ela pode ser e deve ser utilizada para esta ou aquela necessidade. E o que a gente tem com aquelas imagens que eu mostrei há pouco dos sites, eu quis realmente demonstrar isso, mostrar essa evidência, de que você, se você abrir aqui, e como eu pesquiso muito sobre teleconsulta na internet, né, e o que eu recebo no meu Instagram e no meu, na minha pesquisa do Google, lá no, na, navegando, de informação sobre teleconsulta é incrível, né? Então, ou seja, a inteligência artificial sabe o que eu pesquiso e me manda. Então, faça sua consulta, teleconsulta, não sei aonde. Eu recebo cotidianamente. Se eu abrir o meu Instagram para fazer uma consulta, ver, eu vou receber um anúncio patrocinado. Eu recebo todos os dias um anúncio patrocinado de teleconsulta. E essa regulação também precisa existir. Porque quem pode oferecer teleconsulta, para que público, né? Então, assim, as empresas são obrigadas, sim, com o mesmo padrão ético e com a mesma remuneração. Nós temos, também não adentrei aqui, mas pode ser objeto de outra conversa, nós temos uma agência no Brasil, que é a Agência Nacional de Saúde Suplementar. Ela emitiu uma nota técnica sobre essa matéria. Então, eu posso aqui, enquanto conversa, eu posto aqui para vocês o link integral da nota técnica. E, posteriormente, posso me comprometer de fazer a tradução para disponibilizar. Mas daqui a alguns segundos aqui eu localizo, que eu tenho fácil aqui no arquivo, já compartilho com vocês. Y la última pregunta que llegó es de Gabriela, que vuelve a consultar sobre si se contempló el problema de hackeo con fines de apropiación de recetas de medicamentos, puntualmente aquellos que son utilizados como estupefacientes, y si hay alguna normativa al respecto. Gabriela, obrigado pela pergunta. Veja, uma das razões do veto, né, de veto da lei da telemedicina foi justamente isso. Imaginemos que alguém transmite uma receita pelo WhatsApp, né, e aquela com uma foto de uma receita de um medicamento de controlado, né, de utilização restrita, e aquilo cai, né, e é utilizado para aquisição de drogas, né, de fármacos, né? O que que acontece? A legislação brasileira, no caso, ela vetou, ou seja, ela não permite isso. Contudo, foi criado um site, né, prescriçãomedica.cfm.org.br, em que o médico, para fazer essa prescrição, ele utiliza um token, né, através das chaves públicas, com a sua assinatura digital. E esse documento, ele é vinculado e é emitido eletronicamente, e mesmo que ele caísse em mãos erradas, ele está lá direcionado, especificado, e a pessoa que vai se dirigir à drogaria, à farmácia, ela vai ter que se identificar, mostrando sua identidade, seu documento de identificação, para poder adquirir aquele produto. E esse sistema, ele não é o paciente, ele sequer precisa estar com o documento. Ele chega na farmácia, se identifica e com o código, né, com o QR Code, o próprio farmacêutico vai acessar o sistema e já vai enxergar aquela informação ali. Então, foi um sistema que foi criado nessa pandemia e que realmente foi um fruto de algo que foram forças que foram unidas para desenvolver um sistema que evita esse tipo de situação. Porque ele não vai conseguir hackear a informação, a não ser que ele faça o hackeamento do site, né? E aí, o sistema de chaves públicas brasileiras é, em tese,
ele não é possível de ser hackeado, né? Pelo menos do ponto de vista do estado atual, não é possível de ser quebrado. Mas da forma como ainda hoje, e veja, esse é o que existe, mas ainda hoje é possível você ver médicos fazendo prescrições e batendo fotos. Tá? Então, sua pergunta é pertinente e isso pode estar acontecendo nesse momento. Então, é importante, e não só aqui, né, como também em outros países, essa cultura da utilização do mecanismo digital de maneira adequada, de maneira correta, ela passe a estar presente na ordem do dia. Não adianta que eu utilize, né, eu adapte a realidade, né, do nosso mundo presencial para o mundo virtual. Eu preciso ir para o mundo virtual consciente daquela realidade, consciente daquelas ferramentas. É como se eu fosse jogar xadrez com as regras da dama. Não vai dar certo. Muchas gracias, profesor, por las respuestas. Bem, vou localizar aqui, enquanto vocês pensam aí na próxima pergunta, vou localizar aqui o documento da ANS. Bueno, yo quiero aprovechar, primero para agradecerle al profesor Vinicius. Lo hemos tenido hablando sin parar casi 90 minutos, una ponencia maravillosa, maravillosa. Quiero agradecer también, bueno, a nuestro equipo, ¿no? Presentar a todo nuestro equipo. Valeria, decíamos, es parte integrante. También está Antonella Yolo, está Ana Carolina Molina Villar, está Gabriela Zurlini, está María Eugenia De Angelo y está también, que no la vi, pero Lucía Camacho. Son dos colegas de Colombia, tanto Lucía como Ana Carolina, que colaboran permanentemente con nosotros. También quiero agradecer en la persona de Denise a todo el instituto, a todo el instituto y por supuesto a las autoridades del instituto, a Marcelo y a Luciana que siempre nos apoyan. Y quiero destacar la presencia de una de las investigadoras más destacadas del instituto y diría yo, además la quiero mucho porque fue mi profesora de grado, pero que siempre tiene una mirada clara y con una solvencia que a mí me marcó ya desde el grado y lo sigue haciendo ahora, ¿no? Que es la doctora Noemí Rempel, que está aquí, es investigadora del Instituto Vinicius, y es una referente en bioética aquí en nuestro país y en la región. Vale, no sé si tenemos más preguntas y por supuesto le cedemos la palabra al doctor Vinicius, que ahí acaba de compartirnos un enlace. Agradeço a audiência, agradeço muito a audiência, é um prazer enorme estar aqui nessa noite. Para mim, fico muito feliz, de verdade, de poder debater. E para mim é um momento de aprendizado, é um momento rico, né? A gente, toda troca, a gente aprende muito mais do que a gente ensina nesse momento. Tenho sempre essa convicção. É uma premissa da minha vida enquanto professor, enquanto pesquisador, enquanto ser humano, em verdade. Y tenemos que invitar a todas las personas que lo deseen a participar del máster, profesor. Tenemos que invitar a participar del máster allá, ¿eh? Claro que sí. Pero tenemos una pregunta más, Valeria. Verdad. Sí. Leonardo pregunta, ¿qué alcance tendría la responsabilidad de las empresas de medicina prepaga ante un error de diagnóstico realizado por el profesional en la teleconsulta? Leonardo, do ponto de vista da construção das decisões judiciais no Brasil, da jurisprudência, nós temos um entendimento sumulado no Superior Tribunal de Justiça de que a empresa, seja o hospital, seja a operadora de plano de saúde, ela é responsável solidariamente com os seus profissionais credenciados, ainda que não sejam empregados, né? Ou seja, mesmo que eles sejam credenciados, referenciados. E é o que normalmente acontece nas empresas de telemedicina. Ela se dispõe a operar com aquela prática, faz o seu registro possível desde 2002 no Conselho Federal de Medicina, indica um profissional médico
para ser o seu responsável técnico e oferece o serviço. Por exemplo, aquela empresa citada, né, é uma empresa de telecardiologia. Então, imaginemos que um cardiologista faz um telemonitoramento, um acompanhamento equivocado, recebe um ECG, né, um eletrocardiograma, e analisa errado. O paciente está tendo um infarto e ele não visualiza. É responsável solidário o médico, a empresa, e se houver um terceiro, no caso no Brasil é muito comum, a operadora de plano de saúde, todos recebem, todos são legitimados passivamente para responder à ação. Não sei se o linguajar ficou muito técnico e é muito diferente, né? Não sei se eu fui claro, peço desculpa se não fui, professor. Se o senhor puder me ajudar aí em alguma terminologia que não tenha ficado clara. Não. Foi muito claro, professor. Eu desejo também parabenizar sua palestra. Foi uma palestra maravilhosa, maravilhosa. Obrigado, professor. Espero que os slides tenham ajudado, né? Eu fiz questão aí de fazer, que aí facilita, né? E fica à disposição do Instituto, o material aí é de vocês, fiquem à vontade, que eu puder também colaborar de alguma forma, estou absolutamente à disposição para colaborar com as investigações futuras aí nesse trabalho a ser desenvolvido, professor. E lo comprometemos al doctor Vinicius para que participe también en la obra que estamos preparando, así que la idea es transformar esto en texto para ponerlo a disposición de nuestra comunidad académica. Y también convocarlos para eventos futuros que estamos programando sobre esta misma cuestión, porque sin duda ha sido el tema y las cosas se han precipitado, ¿no?, con la pandemia. Esto de lo que nos contaba el profesor Vinicius acerca de la teleconsulta en tiempos de pandemia ha sido también ha sido un acierto haber elegido esta temática y que la facultad nos haya acreditado la propuesta desde la Secretaría de Investigación, ¿no? Vale, no sé si tenemos alguna otra pregunta. Si eso me permite, dos minutinhos. Sí, claro. Fazer uma pequena, mostrar aqui apenas alguns dados que é interessante para se visualizar o número de atendimentos que foram feitos aqui e como a tecnologia da informação e os dados coletados a partir do aplicativo, como é que eles conseguiram utilizar isso dentro das políticas públicas. Eu acho que é interessante. São apenas, não é exatamente um PowerPoint, é um texto corrido. Eu traduzi para facilitar rapidamente aqui, não vou tomar muito do tempo de vocês, mas acho que é interessante a informação. Só um segundinho. Visualizam minha tela? O assiste em casa? Sim, é perfeito. Pronto. Esse é um programa, um aplicativo que poderia ser acessado pela internet, pela web, normalmente, ou pela plataforma do aplicativo. Você podia baixar o aplicativo no celular. Ele detectava a gravidade do caso, utilizando aí inicialmente um sistema de perguntas e respostas. E aí, num primeiro momento, recomendava que as pessoas com sintomas leves descansassem, se cuidassem, etc. E aí, isso era dentro da inteligência artificial, ainda sem contato humano. Se o algoritmo entendesse que aquele caso era considerado moderado ou severo, né, a ferramenta abria justamente uma videochamada para orientação remota com o médico e o sistema, aquela pessoa cadastrando o seu celular, ele passava mensagem de monitoramento, a depender do caso, por algum período, né, diariamente, para saber como é que a pessoa estava e a orientação subsequente. E se houvesse algum sinal, né, de piora, né, ele era encaminhado ao paciente uma videochamada e poderia ser encaminhado até mesmo uma ambulância. Né? E através dessas videochamadas, os profissionais eles podiam realizar essa assistência, né, e passar as instruções, né, seja em relação a se dirigir a um determinado hospital ou uma assistência de urgência ou um centro de saúde. Essa ferramenta ela era georreferenciada, ou seja, você colocava o seu CEP, que possibilitava dizer onde é que você estava, mapeando e classificando os casos. Então, com isso, você tinha uma visão global ali daquela localidade. Né? E essa aplicação, então, ela possibilitou colaborar
com a gestão desses dados sobre a situação, né, do coronavírus na cidade e serviu para o planejamento das ações, inclusive do plano de contingência. Então, veja, é uma ferramenta de inteligência artificial em que o médico só é chamado quando a inteligência diz que aquele caso seria um caso realmente de atenção diferenciada. E aqui, a prefeitura me passou, à época, isso foi no finalzinho do mês de junho, os dados, não sei se está legível aqui, deixa eu ampliar aqui um pouco. Visualizam bem? Então, nesse período de 60 dias, perfeito? Nesse período de 60 dias, né, ou seja, entre o lançamento do aplicativo e o mês de junho, então, a gente teve aí o mês maio e junho, na verdade, ele foi lançado ali no finalzinho de abril, esses dados são do finalzinho do mês de junho, né? Então, 82 mil pessoas foram atendidas, né, pelo sistema automatizado, 32 mil receberam teleorientação, né? E aí, isolamento domiciliar recomendado para alguns, distanciamento para outros, né? E aqueles casos que foram mais graves, né, foram de condições de gravidade, os sintomas de gravidade, encaminhados para a unidade de saúde, né? E 36 casos que foram de urgência, urgentíssimo, onde o serviço móvel, uma ambulância foi acionada. E pessoas que estavam precisando de ajuda, né, fizeram aí o teleacolhimento por psicólogo. Então, viram que a situação era de acolhimento, né, e entre outras situações. E, então, aí, só um pequeno resumo aí, né, da quantidade total de chamadas, quantas receberam teleorientação por vídeo ou por telefone, teleaconselhamento, que é o psicológico, casos graves, e de 26 de março a 24 de junho. Né? E aí, esse sistema foi considerado positivo e foi ampliado aí para mais de 170 cidades no estado de Pernambuco, entre outras cidades fora do nosso estado. Ah, isso, professor, também fora do estado? Também fora do estado? Não, esses dados que eu trago são apenas de Recife, mas o programa, né, o software, né, o programa, como é que eu posso dizer? Ele foi cedido, né, para outros municípios, inclusive de fora do estado. Esses dados são exclusivamente do município do Recife naquele período. Eu solicitei à época, né, os dados à secretaria, e eles só estão fazendo um estudo, queria entender um pouco, e eles me forneceram os dados para que a gente pudesse ter, e estou compartilhando com os senhores. Bueno, vale, si no tenemos más preguntas, lo liberamos al profesor Vinicius. Sí, esas fueron todas. Profesor Vinicius, muy obrigado, parabéns pela ponencia, una ponencia maravillosa, sensacional. Vamos a convocar nuevamente para compartilar y reflexionar juntos sobre estas cuestiones que son muy importantes para la salud y para la ciudadanía en general, ¿no? Verdade, professor. Eu só tenho a agradecer mais uma vez aí a audiência, ao convite e a oportunidade de debater com vocês e com toda a experiência aí, seja do próprio Instituto, seja do grupo de pesquisa do senhor. Realmente é uma honra para mim participar desse momento, né, e vi que é o segundo momento aí do Instituto, né, nesse ponto específico que o senhor disse na abertura. Então, fiquei ainda mais honrado com essa situação. Volto a dizer, estou absolutamente à disposição para manter uma troca profícua aí. Espero que a gente consiga ter resultados e que, eu sei que na Argentina nós temos aí uma lei que está em trâmite, né? Tocando aí a telemedicina. Quem sabe a gente não consegue se inspirar reciprocamente aí para que a nossa lei que venha, assim, o projeto de lei ouça a sociedade efetivamente, né? Porque essa lei realmente ela foi uma coisa urgente, e aí não critico, acho que foi importante, precisou existir, mas é preciso que a gente traga, já que vamos ter uma lei geral,
que ela siga os princípios bioéticos, que ela possa atingir a finalidade da teleconsulta, né, que é levar a saúde para quem mais precisa, nos locais mais distantes, inacessíveis, dentro das circunstâncias, e não para que empresas, né, ganhem dinheiro. Acho que essa aqui é uma leitura que, pelo menos, assim entendo. Muito obrigado e a todos e todas uma boa noite e um bom restinho de semana. Obrigado a você também. Eu prometo que vou fazer a barba para a próxima palestra. E para a próxima palestra eu vou fazer a barba, professor Vinícius. Né? Forte abraço, Vinícius. Né? Um forte abraço. Obrigado. Denis, muchas gracias a vos también, Denis, que nos has ayudado. Salió todo muy bien y Vale, bueno, te toca el cierre. Gracias, gracias Vale a vos también. Muchas gracias. La verdad, la primera vez que hacemos de este estilo, aún con la temática que habíamos tomado al principio, pero agradeciéndole sobre todo todas las consultas y el tiempo que nos dedicó. Y la verdad es que vino muy bien, porque hablamos del mundo virtual y no nos sabemos manejar, así que vamos a tener que aprender a manejar esto. Muchas gracias de verdad, a todos, a Denise y a todo el equipo maravilloso del instituto, y al profesor Vinicius, que lo hemos tenido 1 hora 40 minutos, lo hemos exprimido, pero muchas gracias. Me pareció. Muchas gracias.